Não tem mais porta aqui. Cadê o dog tag dele? Granada aqui. Morreu. Sabia não. Desconfiado que ele tinha morrido na arranjada, tá ligado? Passou um cara bem ali agora. Deus, é de novo. Caralho, pega a cura. A ideia era você ajuda, escreve. Pode ser. Pode ser a captação mesmo por causa do volume da minha voz. Ah. Play, escreve. Já veio já mirando. Quem disse que só se vê live pela Twitch, né? Esse cara... Ah, já sei o que aconteceu.
Ele morreu pra mim. Entrou de Skev. E tava dando gols. Tava dando gols. Ele tava dando gols. Ele já veio olhando pro carro onde eu tava, tá ligado? Passou vergonha duas vezes, amigo. Foi isso mesmo. Foi muito estranho o jeito que ele entrou ali, mano. Ele já sabia que eu tava ali, tá ligado? Mas que ele tava assistindo a live, ele tava, mano. Do jeito que ele já entrou ali, eu não tinha feito barulho nenhum naquele lado ali do mapa. Como é que ele sabia que eu tinha gente ali já? Tu já entrou, tipo, tá ligado? Dando strife. Quando eu coloquei TTV no nick, me lembro. É, não, exato, exato. Por causa disso, entendeu? Tá no meu nick o TTV. Então os caras já... morre, ele já abre a live, tá ligado? Padrão. Pode sempre tentar, né, mano? O único ruim é quando tá um grupo muito grande, que aí os caras, tipo, né? É naquela. É. É, no outro dia a gente foi perseguido por um hacker aqui na última live. O hacker perseguiu a gente, literalmente. Ele achou a gente, ele tentou matar a gente, mas a gente matou dois do time. Dois ou um? Do time, mas a gente conseguiu extrair, mano. Eu vi alguém passando naquela janela ali. É papel e caneta, meu amigo Tri. É, mano. Ainda jogar de hack. Mas é bom já deixar avisado, né, galera? Se você tá assistindo a live e você joga e usa hack, mano, as coisas vão ficar difíceis pra você, porque agora vai começar a dar ban pelo IP e pelo hardware. Tá? Não vai ser só ban da conta mais não. Já começaram a banir a galera, os últimos bans que eles começaram a dar aí na semana passada aí. Tá sendo ban de conta, de IP e de hardware do MAC address. Então, se tu ficar jogando com hacker, prejuízo. Vai ter que trocar de IP, você vai ter que... Até que essa foi boa. Vai ter que trocar de IP, vai ter que falsificar o MAC address do seu... Vai ter que comprar uma placa de rede nova. Onde fica tanto a vida dos hackers, mano? Você joga de hack, mano. A minha dica pra você é começa a aprender a jogar o jogo.